E agora vamos andar de kart. Aí, o nosso é o número 30. Vai lá do lado. Põe o cinto. Ali tá escrito go e ali tá escrito stop. Muito bem. Go, stop. Eita, já estamos saindo. A primeira volta eu acho que é devagar. A primeira volta é só aquecimento, Laura. Eu acho que a primeira volta é só para reconhecimento de pista. E depois iremos rápido. É corrida. Vamos tentar ganhar dele, Laura.